Brasil tem pouca crítica durante o ano, muito sabemos, mas nós precisamos de ajudar. Bom, agora nós aprendemos também que no Brasil não tem perdão. Já teve com isso, né, da era pré-moderna, paleozoica, período paleozoico, já teve perdão. Se você vê, já está ouvindo. Mas agora, tem estudos recentes, cara, nunca fiz estudos recentes de um pessoal, um cientista da Universidade Federal de Minas Gerais, que afirmam que a pesquisar, satélite, internacionalmente também, que tem diversas áreas de falha tectônica, de rompimento, quebra, fraca, cresce quebrada no Brasil também. Diversas, dezenas. Então, nesse caso, pode haver a possibilidade de surgir um vulcanismo ali. Porque nós, mas até então, nós aprendemos, estudamos que o Brasil está localizado no centro de uma placa, e somente nas extremidades da placa, que estão aqui no meio do oceano, e aqui na outra extremidade, no Brasil está no centro da placa, né? Mas, descobriu que tem alguns fragmentos, algumas falhas. O encontro das grandes placas, porque olha, está mostrando principalmente onde nós estamos, aqui, né? O Brasil está no meio. O peito de tudo, deixa eu ver que eu faço a parte para você, por favor, aí, não. Na página 56, aí, pesquisa acha o sol fazendo no Brasil. Pesquisa mostra que a 52, pesquisa mostra que há risco de terremotos no Brasil. Olha, o Brasil sempre tem terremoto, isso está ligado. Agora, pode ter abalos mais intensos. Aqui em escala, professor. Página 52, aí diz aí. Uma pesquisa recente realizada na Federação de Minas Gerais. Mostra que é falsa a ideia de que o país está a salvo de terremotos. Não tem ideia, se for que não tem, tem que ir para a cidade de João Câmara, no Rio Grande do Norte, é muito famosa nos anos 80, que todo dia tinha terremoto. Eu visitei lá, próximo à área, e o pessoal falava que dentro de casa tremia, os pratos, os copos, né? Boneca das meninas que estavam numa parte saída. Lá, em cidades próximas, uma cidade próxima, vamos subvisar. Tem que ter alguma cidade de Serraria, Guaramira, Guaramira, alguma cidade próxima. A Gelândia. Mas aqui está. Bom, aqui do Fofão. O trabalho é no mapa neotectônico. Neonovo. O novo mapa tectônico do Brasil é do quê? Localiza falhas na chamada placa sul-americana. Falha de trabalho, o Instituto realizou mapas topográficos e geológicos, imagens de satélite na graça, consulta e dados bibliográficos e agendita. Aí a explicação da falha técnica de que o Brasil não pode ser nosso é a falha, é a falta de conhecimento de como funciona a placa tectônica. Ele vai falando. É só essa afirmação, para a gente não ter só esse conceito de que o Brasil está livre de abalos maiores. Esses novos estudos estão afirmando. Oi? Não lembro. Não foi aqui, em São Paulo? Então, aí. Então, esses estudos novos estão afirmando que há possibilidade de ter terremotos maiores por causa dessa
dessas falhas não foram descobertas mais recentemente. Mas, no geral, o Brasil está no centro da faca, está livre daqueles grandes problemas como o tsunami, como o que ocorre no Japão, na Taiwan, como você estudou aí. Aí vamos. O terremoto ocorre no equilíbrio das placas tectônicas, que caracteriza essas áreas. Então, os indícios são essas aqui, né? Até o lado ali, sua verdade vai de Nápoles, no Chile tem muitos, no Peru, aqui no México tem muitos, esse partilhamento oriental tem muitos, na Índia também tem, tá falando. A Alemanha, a Japão, Filipinas, Indonésia, a Itália, então esses países, é onde quando ocorre, pode acompanhar o noticiário, que é sempre, tem Japão, Filipinas, Indonésia, Turquia, Itália, o Edna fala muito, né? O Edna é o Edna. Foi no ano 79. Olha, o ano 79 ele faz 2001 anos, faz 2001 anos. E o Edna, que a compare a situação do Brasil com a região floresta da América do Sul em relação à ocorrência de terra. Onde está o Brasil? Tá? Qual é a parte floresta da América do Sul? Lá, é só a gente lembrar desse caso. Floresta da América do Sul é o extremo. Aqui, onde está o encontro da placa? Começou a falar nada. Então, o giro. O mentira. Aí, o Brasil é menos sujeito a ocorrência de terremotos, porque tem o seu território situado no meio da placa sul-americana. E a região oeste da América do Sul, está localizada no limite das placas sul-americana e dinâmica. Né? Sul-americana e dinâmica. Então, o limite. Aí ocorre uma diferença em relação ao Brasil. O Brasil, ele está no centro da marca. O Brasil está no meio da marca. A placa está aqui, ó, no meio da marca. Nós estamos bem aliados. Já a placa está no meio, né? O Brasil está no meio, né? Então, você está no meio, você está no meio, você está no meio. O Brasil, na época, aqui está. Aquela coluna que eu pedi para vocês verificarem, ou reportarem, ou tirarem uma cópia e colocar na terra para ver se pode verificar, temos a idade da terra, quando foi que a terra começou a se formar? 4,6 vezes. Bilhões, né? Então, a primeira era, como é o nome dela? A segunda, o Brasil tem duas territórios brasileiros, tem duas características importantes. Para início de conversa, início do estudo da geologia do Brasil. O Brasil se caracteriza por terrenos velhos, antigos. Por quê? Porque se formou aqui dentro dessa formação do planeta da Terra. O Brasil era aqui. E constituído também de terrenos baixos. Porque é outro processo de desgaste, não viu isso? Então, a era, para um dos períodos, aqui a era, período Proterozoico, aqui era paleozoico, mas dentro da era pré-cambriana tem o período proterozoico. Não tem outros, azóico e proterozoico. No período proterozoico,
houve derramamento de manifestação vulcânica no Brasil. E houve derrame vulcânico por toda a região sudeste aqui. Isso. Não, o fato, né? Essa fertilidade, agora, o conceito de fertilidade também relativo. No terreno, pode ser totalmente infértil, não tendo cliente vindo. Então, não serve para a fase da vida. Outros terrenos são férteis, mas para um tipo de cultura. Para outro tipo de cultura, ele não serve. Então, ele é infértil, né? Para outro tipo de cultura. Não é isso? Eu não vou plantar abacaxi numa área que não tem área nova, que não tem algum tipo de nutrientes. Trabalha para a minha área, por exemplo, abacaxi, eu lembrei abacaxi. Por que eu lembrei abacaxi? A qual abacaxi, nós encontramos abacaxi por aí, mas tem que fazer uma boa. É. Assim, o melhor abacaxi que existe é na Paraíba. Agora, o café, o melhor café é na província, né? Hoje nós temos produtos químicos, né? Industriais, que promovem a correção do solo. Okay. Então, agora, lá no seminário do Nordeste, né, cara, aqui, né? O Nordeste, onde é que se produz, que a gente imagina que tem clima adequado para a produção de uva? Cuidado. Na Itália. Na Itália. No Brasil. No Brasil? Uva e maçã. Maçã? Santa Catarina e Brasil do Sul. Clima subtropical, depois de Brasil aqui, mas clima subtropical, o solo. Quem poderia imaginar há algumas décadas, 50 anos atrás, que aqui, justamente aqui, tem a produção de uva que está com uma safra por ano, melhor do que o Rio Grande do Sul. Tem um solo lá, eu tenho aquele ar, eu tenho na época seco, mas utilizamos aqui a irrigação, desde a irrigação do Rio Grande do Sul, e com mais uva japonesa. Voltando, aquele solo se adaptou muito bem para a produção de uva. Então, hoje tu tem uma sal, mas de uma forma natural, a fertilidade do solo é relativa para um produto que a gente não tem. Sempre não há problema no solo, mas depois que o ideal o solo também tem que realizar a gente. Isso na era proterozoica, ou seja, no período proterozoico da era pré-cambriana, ou seja, nessa início aqui da formação do território do Brasil, houve esse derramamento e essa terra, essa área foi coberta de material que se chama basalto. O basalto, com o derramamento desse material basáltico, que é de origem vulcânica, com o passar do tempo, tornou-se um solo muito fértil, e esse solo é chamado, passou a ser chamado pelos italianos, eles falavam rosso, devem falar rosso pela linguagem deles, os brasileiros aqui escutavam, terra roxa, interpretavam como terra roxa.
E que se apropriou, se serviu para a cultura do café. Foi muito diverso para a cultura do café, principalmente em São Paulo e estendeu-se pelo Paraná. E para o Oeste, tudo é que vai falar, aqui está Paraná e São Paulo. Partimos daqui e falhamos para cá. Em direção ao Oeste da nossa região. Oeste de Coa. Este treinamento mais alto, que é a teoria do tornou-se o solo é chamado de terra rica da sua floração e foi muito útil para a cultura do café. Tudo bem com essa questão de uma vez? Vamos para outra? O respeito que 80% da concentração orgânica da terra ocorre no fundo do mar. O fundo do mar apresenta a maior parte das erupções da terra, devido à presença de um limite de placas divergentes. No mundo do mar, existe placas divergentes. São placas divergentes, aquelas que estão se separando, se afastando. Divergentes, divergentes, convergentes, convergentes. Divergente. Que? E convergente. Então, nós vamos bater em placas divergentes, por isso que acontece a maior quantidade de erupções de planta que tem. Daí a existência de, que nós falamos aqui, no ciclo, tá? Costa o Mieso Atlântica. No Mieso Atlântica, é pra. Isso é louco. Fala a resposta? Tá vendo? Eu falo só. Mega. Claro, identifique o agente de erosão apontado pelo texto e explique sua atuação sobre a litosfera. A litosfera, a camada da Terra, são, né? Quais são? A terra é redonda. É assim. Maltinho, mó monstro, deixa eu ver o negócio na minha frente. Aprovado. Aqui está o café, né? Só eu quero prestar atenção. Mais vacina, mais superior, mais inferior, mais outra chamada. Essa primeira chamada, a esfera, que eu quero que seja uma da condição, a mais vacina, a ideia é a pergunta, né? Ok, thank you. A minha parte do...
pra gente, de erosão, a quantidade de vocês, explique isso lá pra gente, sobre a erosão, pra gente, não é erosão, mas O agente afetado pelo texto é a erosão fluvial, que é a erosão provocada em um momento, ou que age sobre a atmosfera em trabalho de erosão, transporte e sedimentação. Olha, o que está aqui, o que é a erosão? Está provocando um desastre aqui quando ele faz a enxurrada, chuva e vai arrastando madeira, animais, rocha, né? Depositando lá no oceano. E ao longo do seu curso também vai depositando o sedimento. Isso é erosão. Agora, essa parte da Amazônia, pelo fato de ter essa maior concentração de vegetais do planeta, aí o senso comum, nós, pessoas, conversores, sem um estudo científico, sem pesquisa, nós passamos a pensar que é a parte do planeta mais perto. Concentração de nutrientes, de folhas, da raiz, de borda, animais que morrem, tudo isso era a primeira alimenta. Mas o solo é pobre. Por quê? Então, eles têm que desmatar a área para a prata de alguma habilidade, para a soja, né? A primeira irmã, o solo da Amazônia é pobre. Nós vimos aqui o continente, o relevo, tem várias altitudes, baixas e altas altitudes. Nós vimos aqui, pelas cores, que são representadas, a cor verde representa altitudes até. Você falou não, professor? Não colocou aqui para você? Não. Até 200 metros? Tá, então vamos colocar. Mas depois vamos responder a primeira pergunta. Isso daqui, esse mapa é um mapa físico. É o gelo. Está representando o relevo. As altitudes do relevo, né? Até 200 metros é altitude. Terrenos baixos tem até 200 metros representados pela cor verde. Então o mapa do mundo tem que. Acima de 200, a partir de 200 mil metros até 500 metros, no mapa representado pela cor amarela, então aqui são já áreas planáuticas. De 500 mil metros até 1000 metros é a cor alaranjada, que é uma cor mais escura. De 1000 metros a 2000 metros é a cor marrom. De 2000 metros
a 4.000 metros, é um valor mais escuro. E acima de 4.000 metros, aí tem é uma cor bem famosa já, chamada avermelhada. Aí tudo bem, de acima de 4.000 metros. Sim, mas é melhor para o continente. O Chile faz principalmente aqui, é, a poucos quilômetros, à beira-mar, está vendo? Tem um pouco verde aqui, um pouco de verde é demais. Aqui tem menos. Então, tem verde e já, para lá, 200, acima de 200 metros. E tem as águas. Tudo bem, vamos copiar isso agora. Beleza, o Afrano.